faça um tal do triplo C. Curta, comenta, porque a integração do chat ajuda muito, e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não estou brincando, não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha, porque às vezes você sabe, ah, a pessoa já está acostumada a ouvir isso. Não, não, não. É importante que você faça isso. Porque se você não fizer, inclusive atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante. O meio da minha live, tudo consta. Pois bem, olha como é que a coisa vai escalando rápido no Brasil. Projeto prevê prisão para quem causar constrangimento à autoridade pública. Pode chegar a pena de 12 anos um ato desses por meio das redes sociais. O Brasil é o único país do mundo que tem isso, né? Os países comunistas também, claro, todos os países comunistas. Tem lá aquela lei. Desacato à autoridade, não sei o quê, desrespeitar o funcionário público, né? O funcionário público no Brasil faz parte de uma casta dos intocáveis. No Brasil. No Brasil eles são intocáveis. E agora, se você criticar um pouco mais de veemência um burocrata desses, pode pegar 12 anos de prisão se essa lei, claro, for aprovada. Eu espero que a gente ainda tenha condições de articular uma reação e uma resistência a mais um absurdo comunista. O meu amigo Marcel Van Hatta, na Gazeta do Povo, resumiu bem, né? O consórcio. Nós estamos lidando com um consórcio que une esses comunistas raiz, assim como os globalistas tucanos, e a velha imprensa prostituta. E diz: assim o Brasil anda hoje, com o petismo muito mais incrustado no poder do que na sua primeira passagem pelo Planalto. O consórcio que governa o Brasil hoje é forte, mas não é inquebrantável. A chave para dissolvê-lo está na soberania popular exercida por meio dos seus representantes no Congresso. A natureza hegemônica petista permite sócios eventuais e poderosos, inclusive hoje, depende deles para exercer o seu poder. O petismo, porém, não admite sócios ideologicamente opostos ao seu ideário. Então, a possibilidade de brecha, de furar a bolha, é esse centrão fisiológico que está hoje ali por interesses de mãos dadas ao PT. É aquilo que eu venho falando desde o início. A única chance do Brasil se livrar dos comunistas é, uma vez mais, ter um malvado favorito da vida, tipo Eduardo Cunha, que apareça para empichar. A gente vai ter que aplaudir Tucano e Centrão Fisiológico, que não falou uma linha sobre o abuso de poder do Supremo, porque o Xande não é petista, é tucano, e que elogiava o Lula por interesse e vai fingir depois que descobriu que o Lula é o Lula. E que o PT é o PT e que a economia brasileira está indo para o ralo. São, por falar neles, investigação de esquema de corrupção no Piauí atinge o Wellington Dias. Escândalo resvala em um dos mais importantes ministros do governo Lula, na sua esposa, sua filha e um cunhado, família toda. Porque, claro, o que o PT quer fazer com o Brasil é fazer do Sul e Sudeste aquilo que eles conseguiram fazer no Nordeste: manter o povo na miséria e na ignorância. Porque o Lula mesmo já disse: se o povo melhora um pouquinho de vida, não vota mais na gente. Então o Brasil voltou. O Brasil voltou, os escândalos de corrupção voltaram, os coronelistas todos nordestinos estão aí, né? Os feudos políticos corruptos que controlam o Nordeste estão aí. E se a polícia e a imprensa mantiverem um resquício de independência, a gente vai começar a ver um escândalo atrás do outro. Porque com o tempo, o intuito deles, né, todo o empenho, toda a meta que o PT coloca no aparelhamento é impedir que sequer esse tipo de coisa venha a público, né? Vai estar tudo tão dominado que a corrupção vai comer solta sem chegar ao público. Enquanto isso, Lula corta 70% da verba da defesa. Militares temem falta de recursos. Vai faltar o quê? Tinta amarela para pintar meio fio? Olha, as Forças Armadas já foram a instituição mais admirada no Brasil. Hoje em dia, não mais. E vocês merecem a desonra que os atinge hoje em dia. Por falar em desonra, ele apareceu de novo, e sempre na Isto É, que parece basicamente uma extensão
da Lide, né? Precisamos de um amplo pacto de pacificação nacional, diz João Dória. E eu acabei de falar que a gente vai precisar dos hipócritas do Centrão Fisiológico, dos tucanos malandrinhos, mas, de novo, né? O Brasil acordou. O Brasil não vai mais fingir que um Aécio Neves da vida é oposição ao PT, de fato. Ele não vai fingir que o Dória é alguém, digamos assim, apto a debater pacificação no Brasil. Todo mundo sabe que ele é um oportunista, então esses tucanos podem ir para Cuba ou para Venezuela junto com o PT, porque nós não temos mais a menor paciência para vocês. Por exemplo, esse realmente, falando em sem noção, né? Porque o Dória é um cara sem noção, não ganha nem mais para síndico e acha que é o pacificador do país. Mas o Kim Kataguiri, esse não tem noção de nada mesmo. O MBL nada mais é do que um grupelho que obedece ao Dória. Se Bolsonaro chamar para uma frente ampla contra Lula, eu topo, diz Kim Kataguiri. Conto eu ou contam vocês? Que não vai rolar aliança alguma, porque nós não queremos, nós da direita verdadeira, assinava super pedido de impeachment ao lado do PT, fazia demagogia com a pandemia. Nós não queremos essa gentalha do nosso lado. MBL, vai pra Cuba que te pariu, antes que eu me esqueça. Agora, esse tipo de postura é contagiante às vezes, contamina. Eu já cansei de falar aqui o que eu penso do Tarcísio. Tarcísio, ele não é um bolsonarista, até porque ele não é um direitista, um conservador. Ele é um militar, tecnocrata, que trabalhou no governo da Dilma lá, meio apagadão. O Bolsonaro pegou um cara sério, deu autonomia, o cara virou um baita ministro de infraestrutura, um cara que conseguiu fazer, entregar resultado, fazer parceria público-privada, foco na gestão. Mas você vai começar com comunismo, ele não sabe do que você está falando. Ele não entende. Eu já cansei de falar isso aqui. Eu gosto do Tarcísio, com um pé atrás. Acho ele um bom gestor. Mas está longe dele ser uma liderança da direita. Um cara que vai comprar as brigas em nome dos conservadores contra os comunistas. Eu cansei de falar isso aqui. Cansei de fazer alertas. Quando ele foi no Gilmar Palusa, lá em Lisboa, e elogiou o STF e as instituições brasileiras, ali para mim não foi luz amarela, não. Ali foi luz vermelha já. Foi assim, o momento Moro, quando saiu do governo da forma que saiu, depois da entrevista para Globo. Momento Moro. Então, eu até vi a Bárbara, minha querida amiga Bárbara, do canal Te Atualizei, falando: é óbvio que o Lula quer que os bolsonaristas se coloquem contra o Tarcísio, com a fala dele de que o Tarcísio devia ir pro PT, não sei o quê. Tudo bem, mas eu tô com o Leandro Ruschel na análise dele. Não com a Bárbara nesse caso. Olha, eu não sou bolsonarista, apesar dos meus colegas na imprensa terem me acusado e me rotulado disso o tempo todo. Eu sou um cara de direita. Sou um liberal clássico, com viés conservador, patriota, que quero melhor pro Brasil. E acho que o Bolsonaro é um cara que genuinamente quer isso. O Tarcísio, eu acho até que ele é um cara bem intencionado. Mas ele entende bem menos a questão da guerra cultural do que o Bolsonaro. E ele é um gestor pragmático do maior estado, mais importante e rico estado brasileiro. Então ele tem obrigações de ser pragmático. E o governo federal está na mão de vagabundos. Então ele tem que engolir alguns sapos barbudos. Está tudo certo até aí. Só que a política é feita de simbologismo. E quando ele aceita participar de convescote com Lula, ri das piadas do Lula, e não sei o quê, tira foto sorrindo e de mão dada com Lula e Alckmin, ele está indo para muito além de querer construir um túnel que liga Guarujá a Santos. Ele foi muito além disso. Então, ele não é inocente nesse truque do Lula. O Lula sabe o que está fazendo. O Lula quer fritar o Tarcísio. Mas o Tarcísio tampouco é inocente nisso. Quando ele ri disso, eu estranhei vendo ele trabalhar com o Bolsonaro, eu conheci ele lá de não sei aonde, aí ele ri. Ele não está sendo inocente, a gente não pode dar esse selo de ingênuo e bobinho para o Tarcísio, porque se for isso, não serve para enfrentar comunista. Se for isso também.
Então é lose-lose situation para o Tarcísio, na postura dele. Ele não é mega ultra xadrez 4D, enxadrista. Ele não é. Então é o quê? É pragmatismo, e porque ele trata com normalidade o Lula, assim como o STF. E aí é que está o problema. Hoje, quem trata com normalidade os absurdos institucionais que acontecem no Brasil é parte do problema e não da solução. E, na minha opinião, o Tarcísio está tentando se cacifar como a tal direita permitida. Ocupar o lugar que os tucanos sempre ocuparam. E ele parece muito tucano de perfil, de postura. Vocês me desculpem, de novo, gosto do Tarcísio, tem coisas que eu gosto nele, acho ele um gestor eficiente, tudo, acho um cara bem intencionado, colocou gente séria, o Derrite lá para cuidar de segurança, é um cara bem intencionado, fazendo a arte do possível, que é a política, tudo certo. Mas, se ele começar a acenar demais nessa direção, querendo se colocar como a direita permitida para a imprensa, para o sistema, ele vai ter se transformado no final do dia num tucano. E aí, meu amigo, é indistinguível dessa turma toda. Porque o quê? O Ricardo Nunes é uma opção realmente antagônica ao petismo e aos tucanos? Não é, é um tucano. Ricardo Salles seria uma alternativa. Foi a pergunta que eu fiz na Oeste para o Bolsonaro. Ele saiu bem. Eu mesmo falei, eu entendo que política é concessão, é arte do possível, eu entendo tudo isso. Mas eu estou querendo enxergar uma luz no fim do túnel, que não seja o trem tucanopetista vindo nos atropelar. Voltar à estratégia das tesouras não dá mais. O povo brasileiro acordou. Teve gostinho de ter uma direita no poder. Não dá. Então, a gente analisa essas coisas por quem está elogiando. O Globo escreveu um editorial de que o acordo entre Lula e Tarcísio é exemplo em país polarizado. E não é só o acordo. É toda a simbologia por trás do convescote. Ah, olha como ele é diferente dos bolsonaristas. Ele trata bem o Lula. Esse é um defeito, não uma qualidade. Qualquer patriota, qualquer pessoa honesta tem que ter asco do Lula. Aí vem lá o assessor de imprensa do petismo. O respeito e as brincadeiras de Lula com Tarcísio devem ser comemorados. Assim é na democracia. Adversários não são inimigos. Defendendo Lula, que é o cara que mais tratou como inimigo todo adversário. Até mesmo Marina Silva, quando virou adversária política. Os bolsonaristas devem estar babando de ódio. Não, os bolsonaristas estão acordando. Já desconfiavam do Tarcísio, muitos. Agora eles estão olhando e falando assim, vai ficar brincando com um vagabundo. Precisa ir tão longe? Então, boa sorte. Lembre-se que foi eleito graças aos bolsonaristas. Se achar que vai virar tucano, direita permitida do sistema, e manter todos os votos bolsonaristas, eu tenho uma má notícia pro Tarcísio. Ele tá enganado. Ah, mas não vai ter opção, vai ser ele ou o Boulos. É, cuidado, porque durante muito tempo os tucanos apostaram sempre nisso. Nunca vai ter opção. Vocês vão ter que impedir que a direita que acordou dispute eleições. Vocês conseguiram no PL abafar a eleição para a cidade, para a prefeitura de São Paulo, do Salles. Mas vocês vão conseguir fazer isso o tempo todo, em todo lugar? Acho difícil. Então não existe mais essa possibilidade de tucano contar com o voto da direita, porque não há alternativa. Isso está mudando. Então, ô Noblar, nós não estamos babando de raiva e ódio da civilidade democrática do Tarcísio e do Lula. Nós estamos justamente vendo... Ih, subiu no telhado. Tá querendo agradar a Noblar e Globo? Não vai poder agradar o Brasil, o povo. Porque o Noblar e a Globo são inimigos do Brasil, assim como o Lula e o PT. Façam o tal do triplo C. Curta, comenta, porque a integração do chat ajuda muito, e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não estou brincando, não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha.
Porque às vezes sabe, ah, a pessoa já está acostumada a ouvir isso. Não, não, é importante que você faça isso. Porque se você não fizer, inclusive atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante. Então... vai lá, inscreva-se, se possível. Torne-se um apoiador. É baratinho, gente. No meu caso, se você fizer um pacote anual, dá um lanche de McDonald's por mês. $6 por mês e você viabiliza o meu trabalho. Então peço que se torne um apoiador do Locos. Inscreva-se, a inscrição é gratuita. Já são 36 mil membros e agora com aplicativo em português.